Boa tarde, pessoal aqui do meu canal. Gente, hoje é 2 de outubro, né? Um dia muito importante para o nosso país, né? E eu fiz lá minha obrigação, né? E agora tô curtindo aqui na minha varanda e tava olhando para minhas plantas, porque a minha varanda dá de frente para minhas plantas e tava observando aqui as minhas orquídeas. E o que me chamou a atenção hoje foi a minha barba de velho, tá? Bom, barba de velho, gente, popularmente falando, né? Porque o nome dela é Tillandsia usneoide. Tillandsia usneoides. Então, o que me chama a atenção nessa planta e que eu queria mostrar para vocês, tá? É uma planta de fácil cultivo. Ela tá aqui já há algum tempo. Olha o tamanho que essa planta tá. A Tillandsia, gente, ela é da família das bromélias. Pô, nada a ver com bromélia, Fátima. Sim, tudo a ver com as bromélias. Ela é da família das bromélias, deve ser prima, né? E aí, gente, é uma planta que aqui tá no meu orquidário, do nada, assim, ela é de fácil cultivo. Ela só tá fixada aqui nesse tronquinho aqui, tá? Só fixada mesmo. E ela gosta de bastante umidade, tá? Ela para mim serve como um termômetro no meu orquidário, porque essa semana ela tá super bem, porque eu não preciso nem molhar esses dias. Choveu bastante aqui em São Paulo. Então, quando chove bastante, ela fica meio que bem verdinha, sabe? Bem verdinha. Então, quando ela tá, o meu orquidário tá seco, ela fica acinzentada, sabe? Ela fica cinza. Então, aí que eu percebo, pô, minha planta tá precisando de molhar. Preciso de mais umidade no meu orquidário. Então, ela para mim ela serve como um termômetro. É uma planta de fácil cultivo. Ela pega facilmente. Um fiozinho desse aqui, ó, que você pegar, um fiozinho desse que você pegar e amarrar num tronquinho ou colocar fixar em alguma coisa, ela vai virar isso, gente. Essa toceira aqui maravilhosa que vocês estão vendo aqui, ó. E é uma planta linda, que é como decoração, fica muito bonita, sabe? Geralmente, elas nas exposições, a gente usa para fazer a decoração dos vasos, sabe? Para ficar bonito, essas coisas. Mas ela é uma planta linda, cultivada no nosso orquidário. Olha que beleza. E eu amo ela. Pode fazer. Olha, eu fiz um vasinho aqui, ó, vou mostrar para vocês. Está meio que contra a luz. Eu fiz esse vasinho aqui. É uma graça. Eu uso como decoração lá na minha varanda. Eu tirei da varanda para mostrar aqui para vocês, tá? Ela já tá aqui já há algum tempo, acho que uns 2 anos, tá? Então é isso. Quando ela tá meio que esverdeada, é que ela tá bem hidratada, tá? Ela tá aqui fixada só no tronquinho e do nada, assim, não precisa de nada. É só prender ela, fixar no araminho e pendurar no seu orquidário. É uma belíssima planta. Então, quando vocês vê uma plantinha dessa em qualquer lugar aí, usada em decoração, não joga fora não, gente. Cultiva. Ela é maravilhosa, tá? Bom, e era isso que eu queria falar dela, tá? Da barba de velho. Tem um amigo meu aqui do canal também, que ele vende. Eu vou colocar marcar ele aqui. Ele vende as trouxinhas, ele faz o cultivo. Isso aqui rende muito fácil, gente. Viu? Que beleza? Bom, gente, então era isso que eu queria falar para vocês da minha Tillandsia usneoides. Tá bom? Beijão, gente. Obrigada. Continua se inscrevendo aqui no meu canal. Deixa aquele joinha. Vocês vão me ajudar muito. Um beijão e até mais. E vamos que vamos. Que você pegar um fiozinho desse que você pegar e amarrar num tronquinho ou colocar fixar em alguma coisa, ela vai virar isso, gente. Essa toceira aqui maravilhosa que vocês estão vendo aqui, ó. E é uma planta linda, que é como decoração, fica muito bonita, sabe? Geralmente, elas nas exposições a gente usa para fazer a decoração dos vasos, Sabe, para ficar bonito, essas coisas. Mas ela é uma planta linda, cultivada no nosso orquidário. Olha que beleza. E eu amo ela. Pode fazer. Olha, eu fiz um vasinho aqui, ó, vou mostrar para vocês. Tá meio que contra a luz. Eu fiz esse vasinho aqui.
É uma graça. Eu uso como decoração lá na minha varanda. Eu tirei da varanda para mostrar aqui para vocês. Tá? Ela já tá aqui já há algum tempo. Acho que uns 2 anos. Tá? Então é isso. Quando ela tá meio que esverdeada, é que ela tá bem hidratada. Tá? Ela tá aqui fixada só no tronquinho e do nada, assim. Não precisa de nada. É só prender ela, fixar no araminho e pendurar no seu orquidário. É uma belíssima planta. Então, quando vocês veem uma plantinha dessa em qualquer lugar aí, usada em decoração, não joga fora não, gente. Cultiva. Ela é maravilhosa, tá? Bom, e era isso que eu queria falar dela, tá? Da barba de velho. Tem um amigo meu aqui do canal também, que ele vende, eu vou colocar marcar ele aqui, ele vende as trouxinhas, ele faz o cultivo, isso aqui rende muito fácil, gente, viu, que beleza? Bom, gente, então era isso que eu queria falar pra vocês, da minha tilândsia, os neoides, tá bom? Beijão, gente. Obrigada. Continue se inscrevendo aqui no meu canal. Deixa aquele joinha. Vocês vão me ajudar muito. Um beijão e até mais. E vamos que vamos.